Tanto o bruxismo, que está associado a ranger os dentes, como as dificuldades respiratórias, muitas vezes os bebés dormem com a boca ligeiramente aberta, estão diretamente relacionadas com microdespertares. Ou seja, quando existem microdespertares, o que acontece é que os nossos ciclos de sono são interrompidos e por isso o nosso sono não é suficiente e pode não ser reparador. Estas são duas situações que devem ser vistas pelo seu médico dentista.